primeira vez que eu visito o salão do automóvel. A estrutura, eu achei muito interessante a estrutura, a organização, a segurança para as pessoas. Esse ano, por exemplo, 50 anos, teve bastante interatividade, principalmente assim para as crianças, muitos jogos, até o espaço mulher, né? Para a mulher que não gosta muito do passeio, dá para aproveitar um pouquinho essa parte. A Fiat vê o Salão do Automóvel sempre com os olhos brilhando. Porque realmente é através desse salão que nós mostramos ao público brasileiro e ao mundo a potencialidade desse país. O Salão do Automóvel é, sem dúvida, o maior evento da indústria automobilística nacional. Por isso nós estamos aqui, trouxemos coisas que estarão iniciando suas vendas ainda em fevereiro do ano que vem, mas fizemos questão de poder mostrar no Salão do Automóvel. Os 50 anos do Salão do Automóvel são muito importantes para a indústria brasileira e muito importante para a Ford também. Mostra a pujança dessa indústria, o crescimento da indústria. O Salão do Automóvel desempenha e desempenhou ao longo desses 50 anos um papel muito importante para a indústria automotiva brasileira. A marca também é a única a oferecer para o consumidor os novos produtos e as novas tecnologias que a Volkswagen apresenta nesse salão. Os 50 anos mostram a nossa evolução, mais do que seguindo uma tendência, fazendo uma tendência de veículos compactos com alternativas de energia. 50 anos é uma idade da maturidade e a feira mostra isso com uma clareza muito grande. É um show de beleza, de tecnologia e de competência. A nossa participação da Suzuki aqui no 26º Salão do Automóvel foi estratégica, porque nós pudemos anunciar oficialmente que a Suzuki irá montar no Brasil a 16ª fábrica da Suzuki Automóveis no mundo. Esse salão é um dos mais importantes. Evidentemente é um sucesso extraordinário. Você tem aqui todas as marcas nacionais, inclusive internacionais. Nós da General Motors estamos absolutamente satisfeitos com a sua realização. Um abraço a todos e até 2012, no nosso próximo salão.